Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Hoje é dia 13 de agosto de 2017, o Dia dos Pais. E em homenagem a essa data, eu acho legal nós falarmos um pouco sobre os filhos de J.R.R. Tolkien, pois ele era um paizão com P maiúsculo. E o vídeo de hoje vai para o Paulo Vasconcelos, a Andressa Seabra, o Antônio Daniel, o Ramon Silva e o Arthur Pereira de Matos Paixão Neto. Os filhos de Tolkien não só puderam ouvir em primeira mão muitas das histórias que depois fizeram parte da Terra-média, como também foram agraciados com verdadeiras homenagens dentro das histórias, pois algumas vezes Tolkien costumava colocar nelas acontecimentos do dia a dia que ocorriam com seus filhos. Para não ficarmos muito presos à biografia do pai, eu primeiro quero recomendar a vocês os TTs números 18 e 48, pois lá nesses vídeos nós já abordamos desde o nascimento de Tolkien até seu casamento e a participação na Primeira Guerra Mundial. Ronald Tolkien e Edith Bratt casaram-se em 22 de março de 1916. Em 16 de novembro de 1917, nasceu o filho mais velho, John Francis Reuel Tolkien, cujo nome foi uma homenagem ao padre Francis Xavier Morgan, aquele antigo tutor de Ronald. Em 16 de novembro de 1917, no Hospital de Cheltenham, nasceu o filho de Ronald e Edith Tolkien. Foi um parto difícil, e a vida de Edith esteve em perigo. No entanto, apesar de ter recebido alta do hospital, Ronald foi obrigado a permanecer no quartel e, para seu grande pesar, só conseguiu uma licença para viajar para o sul quase uma semana após o nascimento, quando Edith já começava a se recuperar. Decidiram chamar o bebê John Francis Reuel, Francis em homenagem ao padre Francis Morgan, que veio de Birmingham para batizá-lo. Após o batizado, Ronald voltou ao serviço, e Edith foi com o menino para Yorkshire, onde alugou quartos mobiliados em Roos, um vilarejo ao norte do estuário do Humber, não longe do local onde Ronald, agora promovido a tenente, estava aquartelado. Na época, parecia improvável que ele fosse enviado para o exterior outra vez. Quando John tinha dificuldades para dormir, seu pai vinha e lhe contava historinhas. Quando a família Tolkien se mudou em 1924 para o número 2 de Darnley Road, em Leeds, John se recorda do conto The Orgog, que seu pai lia para ele nessas ocasiões de dificuldade para dormir. Embora a maioria das historinhas não tivessem sido colocadas no papel, The Orgog sobreviveu inacabado num papel datilografado. Não se sabe muito a respeito da história, apenas que era um conto estranho e enrolado sobre uma estranha criatura que viaja através de uma paisagem fantástica. Aparentemente, o desenho de Tolkien chamado A Shop on the Edge of the Hills of Fairyland, algo como Uma Loja à Beira das Colinas da Terra Fada, de 1924, pode ter ligação com o conto, pois no desenho aparece a palavra Gogs, no prédio desenhado. Embora no conto não haja menção à loja, a pintura fora dedicada a John, e o período também é compatível. Outra história que Ronald contava para o filho na beira da cama era sobre Carrots, um menino ruivo que entrava no relógio cuco e vivia uma série de estranhas aventuras. Havia também histórias criadas nos primeiros dias em que eles se mudaram para Northmoor Road, que tinham como protagonista o vilão Bill Stickers, um homem enorme que sempre conseguia escapar impune. Esse nome foi retirado de um aviso do portão de Oxford que dizia "coladores de cartazes serão processados", sendo que em inglês "Bill Stickers" significa coladores de cartazes. Do mesmo modo, o justiceiro que sempre perseguia Stickers era o Major Road Ahead, que significa, traduzindo, estrada principal à frente. As histórias de Bill Stickers nunca foram escritas e ficaram apenas na tradição oral entre Tolkien e seus filhos. Assim como o tutor de Tolkien, John recebeu o chamado divino e formou-se padre da Igreja Católica. Em 13 de fevereiro de 1944, ele foi nomeado exorcista e acólito. Olha só, vocês sabiam que o filho mais velho de Tolkien era um exorcista? Como exorcista e acólito, ele tinha agora os dois graus mais altos das ordens menores da Igreja Católica Apostólica Romana. Ele recebeu suas ordens como sacerdote em 10 de fevereiro de 1946.
Padre John escreveu o roteiro de um filme sobre o cardeal Newman, que foi exibido em junho de 1957 no Oratório de Birmingham. O cardeal Newman foi um sacerdote da Igreja Anglicana que depois se converteu ao catolicismo, vindo a ser um cardeal católico e também tendo sido beatificado por Bento XVI em 19 de setembro de 2010. Ele foi uma figura importante na Inglaterra no século XIX. De 1957 a 87, John Tolkien morou em Stoke-on-Trent, em Staffordshire. Professor Tolkien costumava fazer visitas regulares a Staffordshire até sua morte em 1973. Ele passou muitos natais e feriados com seu filho ali. Há até uma rua chamada Tolkien Way. O padre John doou vultosas quantias para reformar a igreja de São Pedro. Nessa igreja existe um anexo chamado Tolkien Room, um pequeno salão usado pelas pessoas após a missa para confraternização. A sala tem esse nome porque foi construída com a generosidade e encorajamento do Padre John, sendo que ele foi o pároco ali de 87 a 94. Em setembro de 1973, Padre John celebrou uma missa de Requiem para seu pai na igreja de Santo Antônio de Pádua, em Oxford. Junto com sua irmã caçula Priscila, John editou e publicou o livro The Tolkien Family Album, em 1992, por ocasião do centenário de J.R.R. Tolkien. Nós já falamos desse livro e até mostramos algumas páginas dele lá nos primórdios do canal, lá no TT número 7. Não deixem de conferir lá. Por ocasião das adaptações cinematográficas de Peter Jackson de O Senhor dos Anéis, John Tolkien chegou a comentar que os membros da família Tolkien já eram constantemente assediados pelos devotos das obras de seu pai, e ele previa que o interesse extra gerado pelos filmes significaria que qualquer pessoa com sobrenome Tolkien teria que disfarçar suas próprias origens. Em 2001, em entrevista para o Telegraph, John deu uma puxada de orelha no cineasta e disse que "é incrível demais. Quando penso que, quando estávamos crescendo, essas eram apenas histórias que nos contavam. Pessoalmente, quando você cresceu com algo, não quer que ninguém coloque seu dedo naquilo." Ainda em 2001, um fato muito mau e malicioso aconteceu. Padre John sofreu uma falsa acusação de abuso infantil. Mas as autoridades legais conduziram uma extensiva investigação onde não encontraram absolutamente nada contra a conduta de John. Eles inclusive declararam que os fatos nem deveriam ter sido investigados, porque a acusação simplesmente não tinha fundamento algum. Durante a investigação, concluiu-se que ele não só era inocente, como dentre os mais de 7 mil paroquianos de sua igreja, ninguém levantou qualquer aspecto que pudesse ir contra ele. O que ficou parecendo é que, para se aproveitar da onda tolkieniana que surgiu com os filmes, alguém quis tirar o proveito e tentou ganhar uma indenização gorda. Ele chegou até a tomar atitudes legais contra um site que anunciava um livro que supostamente conteria alegações contra ele. Antes de falecer, ele foi completamente exonerado pela igreja e pelas autoridades legais, e seu funeral recebeu inúmeras pessoas, pois ele era um homem muito amado e respeitado. Ele faleceu em 22 de janeiro de 2003, aos 86 anos de idade. They used to come either by post with the postman, because he bribed the postman to put them through the door with the post, or they, if they were a bit late, they were on the mat in front of the stove in the dining room, and there would be snowy footprints across the floor. We never discovered for a long time, never suspected that they were hidden, until one night. We used to hang our big stockings on the bottom of the bed, and one night Michael and I still had a room together, and the door opened, we hadn't gone to sleep, and he stubbed his foot on the door and said "blast" in the only way that he could say it, and we knew who it was, but we hid under the blanket so as not to let him know that we knew, and we never let on to anybody that we knew till years out. Em 22 de outubro de 1920, nasceu Michael Hilary Reuel Tolkien, o segundo filho de Ronald e Edith, apelidado carinhosamente de Mick. Tolkien escreveu a história do livrinho Roverandom para consolar Michael quando ele perdeu seu cachorro de brinquedo na praia. E Michael até aparece na história como um menino de número 2.
enfumaçada, encardida, envolta por um espesso nevoeiro industrial, atulhada de fábricas e casas geminadas, Leeds oferecia poucas perspectivas de boa vida. Os prédios da universidade, do fim do período vitoriano, construídos com tijolos variegados, numa imitação de gótico, ofereceu um triste contraste com o que Tolkien costumava ver. Ele nutriu sérias dúvidas quanto à sua decisão de aceitar o cargo e mudar-se para o norte da Inglaterra. Inicialmente, sua vida foi difícil. Logo após o início do período letivo de Leeds, em outubro de 1920, Edith deu à luz o segundo filho, que foi batizado Michael Hilary Reale. Tolkien, morando em um apartamento de um cômodo em Leeds, durante a semana, tinha de viajar a Oxford nos fins de semana para ver a família. Somente no início de 1921, Edith e o bebê tiveram condições de mudar-se para o norte, e mesmo então Tolkien só conseguiu encontrar acomodações temporárias para a família em quartos mobiliados. No entanto, no final de 1921, alugaram o número 11 da St. Mark's Terrace, uma casinha escura numa rua secundária próxima à universidade, e aí estabeleceram seu novo lar. Outro famoso personagem de Tolkien que foi criado por causa de Michael foi o mais misterioso de todos, nada mais nada menos que Tom Bombadil, e esse era um bonequinho que Michael tinha. Era um boneco holandês com um esplêndido aspecto, mas John não gostava dele e certa vez o enfiou no vaso sanitário. Ronald não deixou passar em branco e escreveu as linhas iniciais de um conto onde o personagem principal era Tom Bombadil, mas depois ele abandonou. No entanto, mais tarde criou um poema para ele e depois até um livro, As Aventuras de Tom Bombadil, e mais tarde ele foi incorporado à Terra-média em O Senhor dos Anéis. Sobre Tom Bombadil dentro do Legendário de Tolkien, não deixem de conferir o TT número 38. Mais uma coisa interessante, que até já comentamos lá no TT número 103, sobre Númenor e a versão de Tolkien para A Lenda de Atlântida, é que Michael tinha aquele sonho recorrente da grande onda que avança pela Terra e inunda tudo. Tanto o pai quanto o filho costumavam ter essa visão em seus sonhos. E aqui eu até quero fazer uma pequena errata, porque nós estamos tão acostumados a falar sempre do Christopher que lá no vídeo de Númenor eu acabei trocando e não disse que na verdade era Michael quem tinha o mesmo sonho do pai. Além disso, porém, seu coração pode lembrar-se, mesmo se tivesse sido isolado de toda a tradição oral, dos rumores ao longo das costas a respeito dos homens vindos do mar. Digo isso sobre o coração, pois tenho o que alguns podem chamar de um complexo de Atlântida. Possivelmente herdado, embora meus pais tenham morrido jovens demais para que eu soubesse tais coisas sobre eles, e jovens demais para transmitir tais coisas em palavras. Herdado de mim, suponho, apenas por um de meus filhos, Michael, embora eu não soubesse isso sobre meu filho até recentemente, e ele não sabia disso sobre mim. Refiro-me ao terrível sonho recorrente que começa com a lembrança da grande onda, elevando-se e vindo inevitavelmente sobre as árvores e os campos verdes. Transmitiu a Faramir. Não acho que eu o tenha tido desde que escrevi A Queda de Númenor como a última das lendas da Primeira e Segunda Eras. Para saber tudo sobre Númenor nas histórias de Tolkien e também a sua queda, confiram lá os TTs números 103 e 104. Quando Tolkien se recuperou da pneumonia, foi com Edith e as crianças passar algum tempo com o irmão Hilary, que após o serviço militar compraram um pomar e uma horta perto de Evernham, a cidade ancestral dos Suffields. A família pôs-se a trabalhar, ajudando na plantação. Além disso, o tempo era ocupado também com hilariantes brincadeiras com pipas grandes que os dois irmãos empinavam no campo em frente à casa para divertir as crianças. Tolkien também conseguiu encontrar tempo para realizar um pouco do seu trabalho e para voltar novamente à sua mitologia. No início de setembro de 1925, a família Tolkien foi passar um feriado no litoral, tendo se hospedado num resort em Yorkshire. Foi naquela ocasião que Michael perdeu seu amado cachorrinho preto e branco na areia da praia. Embora a família tenha procurado muito por ele, não conseguiram encontrá-lo. Para consolar o pequeno Michael, Tolkien criou uma história cheia de aventuras sobre um cachorrinho. Ele a colocou no papel em 1927, principalmente baseado na sua versão oral da história. Inclusive, ele preparou diversos desenhos que acompanham a narrativa. A história foi apresentada para a editora Allen & Unwin em 1936, mas não chegou a ser considerada para publicação. Isso só veio a ocorrer muito mais tarde, em 1998.
Michael se tornou um oficial cadete na Faculdade Militar Real em 1941. Uma guerra é suficiente para qualquer homem. Espero que você seja poupado de uma segunda. A amargura da juventude ou a da meia-idade é suficiente por uma vida. Ambas são demais. Sofri certa vez do que você está passando, ainda que de um modo um tanto diferente, pois eu era muito ineficiente e não militar. E somos parecidos apenas por compartilharmos uma profunda simpatia e compaixão pelo Tommy, especialmente pelos soldados simples dos condados agrícolas. Na época, eu não acreditava que os idosos sofressem muito. Agora eu sei. Digo-lhe que me sinto como um canário manco em uma gaiola. Continuar com o antigo trabalho pré-guerra é simplesmente um veneno. Se ao menos eu pudesse fazer algo ativo, mas aí está. Estou permanentemente de reserva e, como tal, ocupado demais até mesmo para ser um membro da guarda interna. E não posso sequer sair à noite para me divertir com um amigo. Ainda assim, você é minha carne e sangue e leva adiante o nome. É algo de especial ser o pai de um bom jovem soldado. Não vê porque eu me preocupo tanto com você e porque tudo que você faz me diz respeito tão intimamente? Mas vamos reforçar nossa esperança e fé. A ligação entre pai e filho não é apenas a da carne mortal. Deve haver algo de aeternitas nela. Há um lugar chamado céu, onde o bem inacabado aqui é terminado, e onde as histórias não escritas e as esperanças não concretizadas são continuadas. Ainda poderemos rir juntos. Michael Tolkien, que chegou a trabalhar como diretor de uma escola, casou-se com Joan Griffiths e tiveram 3 filhos, Joanna, Michael e Judith. Um dos filhos de Joanna, Roald Tolkien, portanto neto de Michael e bisneto de Ronald Tolkien, participou do filme O Retorno do Rei, interpretando um guardião de Ithilien, e também apareceu na versão estendida de A Desolação de Smaug como um guardião que enterra o Rei dos Bruxos. Michael Tolkien faleceu em 27 de fevereiro de 1984 em decorrência de leucemia. Em 21 de novembro de 1924, nasceu o terceiro filho de Ronald e Edith, Christopher John Real Tolkien. Esse homem eu posso dizer que foi quase tão importante quanto o pai, pois muito do que sabemos sobre a Terra-média e até de outras obras se deve a ele. Entre mentes, sua carreira em Leeds deu um importante passo à frente. Em 1922, George Gordon voltará a Oxford como professor de literatura inglesa, e Tolkien era candidato à cátedra ocupada por Gordon em Leeds. Acabou sendo nomeado Lascelles Abercrombie, mas Michael Sadler, o vice-reitor, prometeu a Tolkien que a universidade criaria em breve uma nova cadeira de língua inglesa especialmente para ele. Sadler cumpriu a palavra, e Tolkien tornou-se catedrático em 1924, aos 32 anos de idade, notavelmente jovem pelos padrões das universidades britânicas. Do mesmo modo, ele e Edith compraram uma casa nos arredores de Leeds, na Darnley Road número 2, West Park. Era um grande progresso em comparação com a casa de St. Mark's Terrace, que era consideravelmente espaçosa e rodeada por campos aonde Tolkien podia levar as crianças para passear. No começo de 1924, Edith descobriu perturbada que engravidara novamente. Esperava ter uma menina, mas em novembro deu à luz outro menino, que foi batizado Christopher Real, em homenagem a Christopher Wiseman. O bebê nasceu e tornou-se especialmente encantador ao pai, que escreveu em seu diário: "Agora eu não ficaria sem o que Deus mandou." Eu sou fã incondicional do vovô Chris, que é como eu gosto de chamá-lo carinhosamente, mas eu não vou falar dele aqui nesse vídeo. Não que eu não queira, mas ele é tão importante que já tem um vídeo só para ele aqui no Tolkien Talk. Não deixem de conferir lá o TT número 84, porque lá tem tudo sobre Christopher Tolkien e o legado da Terra-média. Em 18 de junho de 1929, em Haddington, Oxfordshire, nasceu a caçula Priscilla Mary Anne Real Tolkien. Ali, em Northmore Road, permaneceram por 21 anos.
Mais tarde, em 1929, uma casa vizinha maior foi desocupada pelo livreiro e editor Basil Blackwell e os Tolkiens decidiram comprá-la, mudando-se do número 22 para o número 20 no começo do ano seguinte. Esta segunda casa era larga e cinzenta, mais imponente que a vizinha, com pequenas janelas de caixilhos de chumbo e telhado alto de ardósia. Pouco tempo antes da mudança, nasceu a quarta e última criança do casal, a filha que Edith tanto esperara, e que foi batizada Priscilla Mary Real. Além destes dois incidentes, o nascimento de Priscilla em 1929 e a mudança de residência em 1930, a vida em Northmore Road não teve eventos importantes. Ou melhor, era uma vida padronizada, quase rotineira, na qual ocorriam interrupções de pouca importância, mas nenhuma alteração significativa. Priscilla Tolkien se recorda muito bem de ouvir a historinha Senhor Bliss quando era criança. Essa foi mais uma história que Tolkien criou e contava para seus filhos pequenos. Alguns personagens que aparecem são os ursinhos de pelúcia que seus filhos tinham. Priscilla era, assim como seus irmãos, uma das destinatárias das famosas Cartas do Papai Noel, que Tolkien escrevia para seus filhos como se fosse o próprio Papai Noel direto do Polo Norte. Inclusive, a última cartinha tinha sido endereçada especificamente para ela, já que ela já estava ficando grandinha e seus irmãos já tinham também passado da idade para isso. Para saber tudo sobre o livro Cartas do Papai Noel, vejam lá o TT número 88. Em meados de 1955, Ronald Tolkien tirou férias e viajou com Priscilla para a Itália, enquanto Edith fazia um cruzeiro pelo Mediterrâneo com três amigas. Fez a viagem de navio e trem com Priscilla, enquanto Edith fazia um cruzeiro pelo Mediterrâneo com três amigas. No diário que manteve durante a viagem, registrou a sensação de ter chegado ao coração da cristandade, um exilado dos confins e das províncias longínquas retornando ao lar, ou pelo menos ao lar dos seus ancestrais. Em Veneza, entre os canais, sentiu-se quase livre da amaldiçoada doença do motor de combustão interna, da qual o mundo todo está morrendo, e escreveu mais tarde: Veneza parecia incrivelmente, elficamente adorável. Para mim, era como um sonho da antiga Gondor, ou de Pelargir, nos navios Númenóreanos, antes do retorno das trevas. Ele e Priscilla seguiram viagem até Assis, onde finalmente as dúvidas dos tipógrafos chegaram às suas mãos, mas não podia fazer nada antes de rever suas anotações em Oxford. Assim, foi somente em 20 de outubro, quase um ano após a publicação de As Duas Torres, que O Retorno do Rei chegou às livrarias. Uma nota na última página pedia desculpas pela ausência do índice prometido. Priscilla Tolkien é a vice-presidente honorária da The Tolkien Society desde 1986, e por muitos anos foi anfitriã do evento Oxonmouth. Para saber tudo sobre a Tolkien Society e suas atividades e os eventos, incluindo Oxonmouth, vejam lá o TT número 90. Ela tem diversos artigos publicados, incluindo em alguns números os periódicos Amon-Hen e Malorn. No site oficial de Tolkien, há um artigo dela falando sobre a história de Folha de Migalha, escrita por seu pai. Como eu disse antes, Priscilla trabalhou com seu irmão Michael na publicação do livro comemorativo The Tolkien Family Album. Priscilla Tolkien trabalhou por grande parte de sua vida como assistente social até se aposentar, tendo inclusive trabalhado com réus primários em liberdade condicional, e hoje está com 88 anos de idade. I remember that I had nightmares about Black Riders. It was so powerful. The other thing I remember too is that when I came to read the book and reread it a long time afterwards, I still felt just as frightened, even though I knew what was going to happen, that they would eventually get away, as it were, from the Black Riders. And that, I think, remained in my mind as a very important fact about literature. The important thing is the threat and is the feeling that you have, the fear, and not actually knowing what happens. That's perhaps one reason why I always have found whodunits rather unsatisfactory form of reading. Because if it's just the thrill of finding out what happened, you don't really want to read it again. But if it's the emotion, then that's forever if it's great literature.
Que mais restou na lembrança dos filhos? Longas horas de verão escavando o asfalto da velha quadra de tênis da Northmore Road 20 para ampliar a horta, sob a supervisão do pai, que assim como a mãe era um entusiástico jardineiro, embora deixasse a John a maior parte do trabalho prático do cultivo de verduras e da poda de árvores, preferindo concentrar sua atenção nas roseiras e no gramado, do qual removia todas as ervas daninhas imagináveis. Os primeiros anos na Northmore Road, quando houve uma sucessão de jovens babás islandesas que contavam histórias folclóricas sobre trolls. Visitas ao teatro, que o pai sempre parecia apreciar, apesar de afirmar que não aprovava o teatro. O caminho de bicicleta à missa matutina na igreja de Santo Aloísio, ou na de São Gregório na Woodstock Road, ou no convento carmelita ali perto. O barril de cerveja na carvoeira atrás da cozinha, que costumava pingar, fazendo, dizia a mãe, com que a casa cheirasse como uma cervejaria. Tardes de julho e agosto passeando de barco no rio Cherwell, era só descer a estrada, flutuando no barco alugado por uma temporada, descendo ao longo dos parques até a ponte Magdalen, ou melhor ainda, rio acima em direção a Walter Eaton e Islip, onde podiam tomar chá e fazer piqueniques na margem. Caminhadas através dos campos até Wood Eaton, procurando borboletas, voltando depois ao longo do rio, onde Michael se escondia no oco de um velho salgueiro. Caminhadas em que seu pai parecia ter um infindável estoque de conhecimento sobre árvores e plantas. Férias de verão à beira-mar em Lyme Regis, quando o velho padre Francis Morgan vinha de Birmingham para juntar-se a eles, constrangendo as crianças com seus modos ruidosos e turbulentos, como já constrangera Ronald Hillary em Lyme 25 anos antes. As férias da família na enseada de Lamorna, na Cornualha, em 1932, com Charles Wren, a esposa e a filha, quando Wren e Tolkien competiram nadando com chapéus Panamá e cachimbos acesos. Foi sobre estas férias que Tolkien escreveu mais tarde. Havia um sujeito esquisito do lugar, um velho que andava por lá mexericando, falando sobre o tempo e coisas assim. Para divertir meus garotos, chamei-o Gaffer Gamgee, o vovô Gamgee, e tornou-se costume da família usar o nome para designar velhinhos desse tipo. Escolhi Gamgee principalmente por causa da aliteração, mas não inventei o nome. Na verdade, quando eu era pequeno em Birmingham, era esse o nome que se usava para algodão cru. E as férias em Sidmouth, com caminhadas pelas colinas e maravilhosas lagoas de rochas à beira-mar, quando o pai começava a escrever O Senhor dos Anéis. Os passeios de carro aos vilarejos a leste de Oxford nas tardes de outono, Worminghall, Brill, Charlton-on-Altmore, ou para o oeste em Berkshire, onde subiam a White Horse Hill, para ver a Mamoa, conhecida como Forja de Wayland, as lembranças de Oxford, do campo e das histórias que seu pai lhes contava. Além de se entreterem com as histórias do pai, os filhos de Tolkien sempre tinham suas estantes repletas de livros infantis. Boa parte da leitura era constituída dos favoritos de infância do próprio Tolkien, como as histórias de Curdie, de George MacDonald e as coleções de contos de fadas de Andrew Lang. Havia também exemplares mais recentes à época, como A Maravilhosa Terra dos Snurgs, de E.A. Wakesmith, de 1927. Tolkien observou que seus filhos divertiam-se muito com os Snurgs, uma raça de gente só um pouco mais alta que uma mesa normal, mas de ombros largos e grande força. Na época da deflagração da Segunda Guerra Mundial, em setembro de 1939, o filho mais velho John, que estudara inglês na antiga escola do pai, o Exeter College, estava sendo educado para o sacerdócio em Roma, e foi mais tarde evacuado para Lancashire junto com seus colegas de estudo. Michael passou um ano no Trinity College e depois tornou-se artilheiro antiaéreo. Christopher, que se recuperava de uma doença, voltou à escola por um breve período antes de seguir o irmão e entrar para o Trinity College. Apenas a caçula Priscila ainda morava em casa. Uma importante fonte de alegria era a família que partilhavam, uma força, talvez a mais poderosa em seu casamento, que os manteve unidos até o fim de suas vidas. Eles adoravam discutir e ruminar cada detalhe da vida dos filhos, e mais tarde dos netos.
ficaram muito orgulhosos quando Michael ganhou a medalha George na Segunda Guerra Mundial pela ação como artilheiro antiaéreo, defendendo aeroportos na Batalha da Grã-Bretanha, e sentiram um orgulho semelhante quando John foi ordenado sacerdote pela Igreja Católica, logo após a guerra. Tolkien era imensamente bondoso e compreensivo como pai, nunca se envergonhando de beijar os filhos em público, mesmo depois que se tornaram homens feitos, e nunca reprimindo suas demonstrações de afeto e amor. Então é isso, pessoal. Hoje nós vimos um pouquinho mais sobre os filhos de J.R.R. Tolkien. E eu gostaria de deixar um feliz Dia dos Pais a todos os papais que nos acompanham. Que vocês sejam sempre referências de nobreza, dedicação, respeito e honra para os seus filhos. Pois somente através do exemplo é que os filhos aprendem a ser pessoas boas. E olha só, essa semana nós batemos a marca de 10 mil inscritos aqui no canal. Quando eu tive a ideia de montar esse projeto com o César há um pouco mais de um ano, essa era a meta que eu gostaria de alcançar. Para mim, eu já me daria por satisfeito em conseguir os 10 mil inscritos. E eu posso dizer que eu fiz muitos amigos na jornada até aqui. E eu quero agradecer também ao meu amigo de viagem, César Machado, pois não é fácil enfrentar o ermo sozinho e esse Dunadan aqui tem sido muito feliz em caminhar ao lado de um valoroso hobbit. Mas eu não posso esquecer também da equipe do TT. O Alexandre Azevedo, o AX Alexandrino, o Lucas Nogueira Garcia, o Ricardo Inter, a Mirrei Balieiro, a Cristina Casagrande, o Lucas Pascoaloto, o Gabriel Cavalcante e o nosso mestre Ronald Kimsey. Mais uma vez eu quero agradecer a todos que nos acompanham, que curtem os vídeos, comentam, convidam os conhecidos para vir aqui. Sem a participação de vocês, o nosso trabalho não valeria a pena. Muito obrigado a todos e agora é hora de estabelecer novas metas. Ou talvez seja melhor deixar as metas em aberto. E eu quero mandar um abraço para o Wanderson Queiroz e sua amiga Emanuela e para o Victor Abreu por darem uma forcinha para bater os 10 mil inscritos. Eu me diverti muito preparando esse TT e eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Então não esqueçam de curtir, deixar seus comentários. Quem não está inscrito ainda, faça sua inscrição no canal e ative as notificações clicando no sininho do YouTube para ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curtam a nossa fanpage no Facebook, sigam o nosso Twitter, nosso Instagram, visitem o nosso blog de vez em quando e participem do nosso grupo de discussões Dragão Verde. Visitem o site Nerd Geek Feelings e curtam ele nas redes sociais. Todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Continuem ajudando a financiar o canal comprando livros pelos nossos links lá na Amazon.com.br, pois assim nosso canal é financiado e poderemos investir mais, produzir mais vídeos e até mais sorteios. Caso o livro que você queira ainda não tenha o link, fale conosco que nós iremos gerar o link para você. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!